Não sei porque é que não se foi embora. Eu tentei que ela fosse independente, que fosse a vida dela, mas ela vem sempre ao pé de mim. Não consegue viver sem mim. Eu não gosto de surpresas. Aturá-la, a ela e à irmã. Olha que eu acredito que os pais ficam nos filhos. É como se os pais não morressem. A minha mãe parece uma pedra. Não sente nada por ninguém. A única coisa que eu consigo fazer à minha filha é fazer-lhe mal. Vais dar uma velha bonita. A mãe está preocupada com a Salomé? Com a Salomé? Contigo. A mãe, se gostasse um bocadinho dela, a mãe não tinha colocado nesta situação. Importas-te parar com esse escândalo que estão ali clientes? Olá, boa noite. Olá, boa noite. Tem aqui a carta de vinhos. Vou vender o hotel. E pronto! Acabam-se já os problemas. Meu pai morreu há 4 dias, lembras-te? Eu não gosto de perguntaste ligar como é de qualquer que eu estou. Maneira. Fizeste alguma coisa? Foste-me buscar? Fica assim, meu amor. Não ficas! Não ficas! Não ficas! Ficas como queres que fiques! Não mereces! Para!